dicas, mulher. Vem com carinho, tem de tudo um pouquinho pra você. As melhores dicas do comércio, pode estar aí bem perto. Tudo que você precisa é de uma boa dica. Dicas, mulher, tem dicas para o seu cãozinho, dicas para a sua casa, dicas pra gestante. A melhor dica para a sua maquiagem, sua roupa, dicas pro bom restaurante. Dicas, mulher, sempre a melhor dica. Dicas, mulher, o guia de compras da mulher inteligente. Dicas, mulher. A dica agora é para você que é apreciador de parmegiana, vai adorar essa novidade. Prepare-se para o primeiro rodízio de parmegiana aqui, do bar e restaurante do Nelson. Imagine você degustar um maravilhoso rodízio de parmegiana aqui, no bar e restaurante do Nelson. É isso mesmo, agora de segunda a sábado, no jantar, das 18 às 23 horas. Rodízio individual, R$ 79,90. Rodízio casal, R$ 139,90. Crianças até 5 anos não pagam. E crianças de 6 a 10 anos pagam meia. Água e refrigerante são à vontade. E se você é aniversariante, trazendo 10 pessoas, o seu rodízio sai de graça. Uma sequência de pratos do Bar do Nelson com as famosas parmegianas e ainda massas, risotos e salada. Traga sua família, seus amigos e seus colaboradores para provar o melhor parmegiana de Ribeirão Preto e região aqui no Bar e Restaurante do Nelson. Sabor inigualável. Vem pra cá. Dicas, mulher, sempre a melhor dica. Seja qual for o momento da sua vida, o sorriso é o caminho mais curto para alcançar qualquer objetivo. E hoje o Dr. Richelli vai contar pra gente sobre as lentes de contato, uma das técnicas mais utilizadas aqui no RH Odontologia, né, doutor? Isso, Gabi. O pessoal procura muito a clínica a fim de proporcionar um resultado legal no seu sorriso. E hoje a lente de contato, ela vem para atingir isso, harmonização, cor, e traz toda a esperança que o paciente está precisando. Doutor, e é rápido? Muito rápido. Depende de cada caso, na verdade, mas entre 3, 4, 5 dias a gente consegue finalizar o tratamento. Faça do seu sorriso um cartão de visitas. Venha hoje mesmo conhecer RH Odontologia e mude a sua vida. Vem pra cá. Dicas, mulher, sempre a melhor dica. Ano novo já começou com tudo aqui no Empório das Essências e é claro que a gente está de volta na loja mais perfumada de Ribeirão Preto e também de toda a região. E você já está preparada aí para receber 2023? Aqui no Empório das Essências você encontra tudo, todos os produtos para você fazer seu aromatizador, seu sabonete líquido, o seu perfume, sua vela. Gente, uma enorme variedade em produtos. Olha só essas varetas, que lindas para você colocar no seu aromatizador. Tem muito mais aqui no Empório das Essências. São 3 lojas em Ribeirão: Visconde de Inhauma, no centro, Avenida Senador César Vergueiro e a mais nova loja na Presidente Vargas. Então, anota essa dica e corre você também pro Empório das Essências. Vem! Dicas, mulher, sempre a melhor dica. Estamos de volta a Max Car Socorro Mútuo. Proteção para o seu carro, caminhão, caminhonete. Quem tem um recado importante para você é ele, o Miguel. Então, Gabi, você que é de Ribeirão, região, e que está sem proteção no seu veículo, ligue para o telefone que está no seu vídeo, faça uma simulação sem compromisso. Proteção veicular é a maneira mais econômica e inteligente de proteger seus bens móveis. Quais são as vantagens, Miguel? Então, Gabi, as vantagens são o seguinte: nós não temos análise de perfil, nós não temos consulta SPC Serasa, não tem, fazemos veículos a partir de 95, tá? Seriam as principais vantagens hoje da proteção. E para entrar em contato? É só ligar nesse telefone que está na tela que nós retornaremos para você. É isso mesmo, venha você também para Max Car Socorro Mútuo. Você, bem protegido sempre, vem para cá. Dicas, mulher, sempre a melhor dica. A Bauhaus é um centro de formação técnica e artística que oferece vários cursos. E agora em 2023 está com várias novidades, não é mesmo, Josi? Isso mesmo, Lili. A Bauhaus Brasil começa o ano com o evento mais importante. Teremos o nosso tradicional concurso de bolsas no dia 28 de janeiro.
Lembrando que a Bauhaus oferece mais de 30 cursos profissionalizantes e técnico. Faça sua inscrição pelo nosso site ou pelo telefone que está aparecendo na sua tela. Faça a diferença, faça Bauhaus. Em 35 anos de trabalho, a Bauhaus Brasil fez muito, com um número elevado de alunos atendidos e histórias de sucesso profissional. Essa é uma ótima dica para investir em você. A Bauhaus Brasil oferece cursos profissionalizantes, técnico e de extensão. Uma grande escola para um novo mundo. Então faça a diferença, faça Bauhaus. Dicas mulher, sempre a melhor dica. Ano novo, corpo novo. Sua meta em 2023 é emagrecer? Cuidar da sua saúde e autoestima? Então a dica é Emagrecentro. Emagrecentro é o maior centro especializado em emagrecimento e estética e aqui suas metas e seu projeto verão acontece. São tratamentos de emagrecimento, gordura localizada, flacidez, celulite e muito mais. E para iniciar o ano com chave de ouro, o Emagrecentro preparou um carnaval de ofertas para você cair na folia e brilhar neste carnaval. Não perca tempo nem dinheiro por aí. Venha para quem tem experiência e eficácia comprovada. Venha você também para Emagrecentro e mude seu corpo em 5 semanas. Corre para cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica! Atenção você, lojista ou revendedor de moda, não vá ao Brás. Venha direto a Império Moda Atacadista, o maior atacado de roupas de Ribeirão Preto e região. Venha conhecer esse showroom com mais de 50 mil peças. Eu estou vestida com Império Moda Atacadista. Cropped a partir de R$14,90. Três vestidos a partir de R$99,90. Shorts jeans a partir de R$44,90. Blusas regata a partir de R$12,90. Conjuntos Plus a partir de R$54,90. T-shirt Plus a partir de R$18,90. Shorts Mauricinho a partir de R$18,90. Shorts Malha a partir de R$16,90. Camiseta masculina a partir de R$19,90. Economize tempo e dinheiro. Aqui você encontra moda feminina, masculina, plus size e infantil. Acesse as redes sociais Império Moda Atacadista. Vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica! Você se lembra da tradicional churrascaria gaúcha da Rua Amador Bueno? Ela está na Rua Arthur Bernardes, atrás do Pão de Açúcar. Fernanda, fala pra nós sobre esse restaurante maravilhoso. Então, a churrascaria gaúcha tradicional aqui em Ribeirão Preto, né, há mais de 60 anos. Temos o prazer, né, de atender vocês aqui cada vez melhor, reformulando sempre o nosso cardápio, sempre atender vocês da melhor forma. Temos o salão de eventos, né? Se vocês quiserem marcar a sua confraternização, formatura. O salão Kids aqui também, para trazer a sua família com as crianças. Temos também o prato executivo a partir de R$22,90. O shopping dobro todos os dias, no almoço e jantar. E o nosso carro-chefe, né? Que é o espeto misto e o lombo também, os dois de promoção por R$116,00, completo. Se você não puder vir até a Gaúcha vai até você, através do delivery. Churrascaria Gaúcha. O prazer está no sabor há mais de 60 anos. Vem pra cá. Dicas mulher, sempre a melhor dica. Imagine um zoológico pertinho de você. Eu estou falando do Zoo, sonho de criança. E o Fabrício vai explicar um pouco mais pra gente. O Zoo Sonho de Criança é um novo conceito de zoológico que veio para trazer para as crianças uma conscientização, aprendizado e também para acolher esses animais que não têm mais condições de vida livre. Então, para isso, a gente abre ao público de terça a sexta-feira e alguns finais de semana do mês, conforme a nossa programação do Instagram. Aqui no Zoo, as crianças têm diversas atrações, como passeio de pedalim, waterball, pula-pula, gincanas e muita diversão com nossos monitores. Agende seu grupo e venha nos visitar. Zoo Sonho de Criança, o seu lugar de lazer em Pitangueiras. Vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica! A
acaba de inaugurar em Ribeirão Preto o buffet Recanto Infantil nos Campos Elíseos, especializada em fazer sua festa um evento inesquecível. O buffet Recanto Infantil realiza sua festa como aniversários, confraternizações, jantares empresariais e festas infantis com o monitor, ou qualquer que seja o motivo ou tema, para até 90 pessoas. Solicite um orçamento para sua festa no buffet Recanto Infantil e você verá que o buffet tem excelentes preços, um local maravilhoso e pessoal qualificado para fazer a sua festa ser maravilhosa. Atentos a todos os detalhes, o pessoal monta a decoração, elabora o cardápio, dá sugestões e indicações, supervisiona e assessora. Buffet Recanto Infantil, o buffet que faz a sua festa. Vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica! Você quer desfrutar de um momento inesquecível e incomparável? No Savana, você pode viver experiências incríveis. O Savana Motel te espera com suítes modernas e apaixonantes para qualquer hora do dia. Essa que você vai conhecer hoje é a suíte Tóquio, maravilhosa. Ela conta com teto retrátil, hidro, uma suíte muito aconchegante. Tenho certeza que você vai amar. Além disso, o quarto é todo automatizado. Por esse tablet, você consegue acender as luzes, regular a temperatura do ar e fazer seu pedido. O cardápio é completo e hoje a sugestão é uma entrada que todo mundo ama, ceviche. Ele é delicioso e acompanha chips de batata doce. Venha provar você também. Lembrando que às segundas-feiras, todas as suítes do Savana têm 50% de desconto em qualquer período. Aproveite! Celebre bons momentos aqui, no Savana Motel. Vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica! Estamos de volta aqui no Motel Exótico Prime, que está com suítes novas, lindíssima, com todo o conforto e comodidade que você merece. Então vem comigo! Localizada em uma área privilegiada, próximo ao novo shopping, no Exótico Motel você encontra suítes aconchegantes com autonave, X erótico, garagem para dois carros, cardápio variado com ótimos pratos. Então venha conferir as promoções que o motel oferece, como 50% de descontos nas suítes com piscinas em qualquer período e a pernoite de segunda a quinta-feira a partir das 17 até as 15 horas do outro dia. E aos finais de semana é da meia-noite às 15 horas com café da manhã cortesia. Conheça mais através do site motelexótico.com.br. Exótico Prime, descubra os mistérios do prazer. Vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica! Seja bem-vindo ao Motel La Folia. Se você ainda não conhece, tem vários motivos para vir para cá. Conheça agora a suíte La Folia. Uma suíte aconchegante e ampla. Ela é duplex, possui até lareira digital. A suíte conta também com polidense, hidro, duas camas, uma suíte completa. A sugestão de hoje do cardápio é a pizza La Folia, com calabresa, bacon, cebola, queijo e azeitonas. Outra opção para acompanhar sua bebida preferida é penne gratinado. Delicioso! O café da manhã é cortesia para pernoite e tem promoção melhor idade para você que tem mais de 50 anos. Ganhe uma hora adicional e mais uma cortesia do período. Pernoite balada, com cortesia de 2 horas adicionais com café da manhã incluso, válidos aos sábados e domingos. Conheça mais pelo site motelafolia.com.br. Pro amor, não tem hora, mas tem lugar. Motel La Folia, vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica! É sempre uma alegria para mim retornar ao St. James. Imagina para você que precisa de um lugar para assistir o seu ente querido, que já chegou na terceira idade e precisa de cuidados especiais. Aqui o St. James é assim, não é uma simples casa de repouso, é um lar para os idosos. Aqui eles comemoram o dia a dia, comemoram os aniversários, tem todo o tratamento necessário para ter uma vida com muita qualidade. O St. James Residencial Sênior fica aqui na rua João Penteado 420. Agende uma visita, venha conhecer mais toda a infraestrutura,
todo o trabalho feito com amor e dedicação que os profissionais daqui fazem. Eu te convido a visitar e conhecer o Lar dos Idosos. Aqui é mais que uma casa de repouso. Aqui tem amor. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. Legal você aqui no programa Dicas Mulher. Hoje nós trouxemos um acessório que é a caixa e a gente vai fazer um trabalho de membros inferiores. Olha lá. Você vai apoiar um dos pés no centro da caixa, o outro pé vai estar alinhado e você vai subir e vai descer. Vai subir, vai descer. São 3 séries em cada perna de 10 a 12 repetições, correto? Com 30 segundos de intervalo. Te espero amanhã aqui. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. Para os apreciadores de carnes, anotem essa dica que eu vou te dar agora. Bom Bife Ribeirão, um açougue que acaba de inaugurar aqui em Ribeirão Preto que você precisa conhecer. Carnes altamente selecionadas, cortes diferenciados. Você pode comer aqui ou levar para sua casa para fazer um churrascão entre família. Afinal, um bom churrasco começa com um bom corte de carne e é claro que tem que ser aqui, do Bom Bife Ribeirão. Corre para cá. Olá pessoal, tudo bem? Vocês que usam próteses removíveis que ficam machucando, desconfortável e ao mesmo tempo com medo, né, de conviver socialmente com as pessoas, tá na hora de inovar. Coloque seus implantes, são peças fixas que vão te dar muito mais segurança e conforto. Dicas Mulher, sempre a melhor dica! A Joyful Moda Infanto-Juvenil está de cara nova, numa loja linda e colorida, esperando a sua visita, né, Ju? É isso mesmo, Aline, falar em cor, estamos na época mais colorida do ano, o verão vem com tudo e estamos cheios de novidade aqui na loja. Peças da Malve, vestidos a partir de R$ 42,90. Conjuntos femininos a partir de R$ 47,90 e temos também para os meninos conjuntos a partir de R$ 61,90. Nós somos representantes exclusivos da Valentina Antonelli com laços e tiaras para todas as ocasiões. E lembrando, Aline, que somos uma loja multimarcas e temos também Poá Noir para as meninas e Banana Danger para os meninos. Estamos em época de renovação de matrícula e os uniformes do Marista estão aqui já na grade completa. Joyful, vista-se de alegria, vem pra cá! Dicas Mulher, sempre a melhor dica! Esse lugar magnífico você já conhece bem, né? Eu estou falando do maior shopping de flores de toda a região, a Pronta Flora Garden Center. São mais de 20 mil metros quadrados de área, onde você vai encontrar as mais lindas flores e plantas, além de acessórios para decoração e jardinagem. A Pronta Flora reúne a beleza das flores e plantas em um cenário de natureza exuberante. Esse shopping das flores fica bem perto de você. Aqui você encontra os mais lindos arranjos para presentear ou decorar o seu ambiente. Aqui na Pronta Flora tem uma lanchonete com várias delícias, viu? Uma ótima pedida é o pastel feito na hora e um caldo de cana bem gelado. E olha só, aqui na Pronta Flora também possui estacionamento para ônibus de excursões. Então venha passar bons momentos em meio à natureza aqui na Pronta Flora Garden Center, que fica no quilômetro 295 da Ianguera, sentido Cravinhos, na marginal direita. Então vem pra cá. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. O ano começou e nós já estamos de volta aqui no Bar e Restaurante do Rubinho, esse lugar delicioso onde você pode almoçar e também jantar. E olha só, gente, o rodízio de peixes e frutos do mar continua neste ano também, né, Rubinho? Isso mesmo, Gabi. Tá todo vapor, de terça a sábado, a partir das 18h30. Mesmo. Rubinho, e aquele shopping dobro, trincando de lado, tem também? Tem também, de terça a quinta-feira. Gente, aquele bacalhau delicioso, super famoso, você também pode apreciar aqui, né, Rubinho? Isso mesmo, todos os dias, a partir das 11 da manhã, meia-noite. É isso mesmo, a sardinha portuguesa tem também. Com certeza, terça e quarta. Ó, e tem playground pra criançada se divertir.
Então, apreciadores de peixes e frutos do mar, anotem essa dica. O Bar do Rubinho fica aqui, na Rua Henrique Dumont, 1326, no coração do Jardim Paulista. Vem! Dicas mulher, sempre a melhor dica. Sorvete é bom a qualquer hora do dia, não é mesmo? Eluane Dias Sorvetes. 12 anos de tradição e inovação, proporcionando mais sabor e alegria à sua família. A Eluane Dias Sorvetes tem uma variedade grande de picolés para você saborear e se refrescar. Os de fruta, feito com muita fruta de verdade, tamarindo, abacaxi com hortelã e muito mais. E os de leite, deliciosos, com muita cremosidade. Aproveite já as promoções. Levando 20 picolés, você paga somente R$ 40,00. Levando 50 picolés, você paga R$ 80,00. E ainda ganhe o cartão Fidelidade. Experimente também os deliciosos esquimos unicórnio, banana, menta e muito mais. Todos com a casquinha muito crocante. Tem ainda a linha Diet Açaí e sorvetes de massa. Leve já para sua casa. Eluane Dias Sorvetes. Tradição, qualidade e variedade em dois endereços. No Jardim Irajá e aqui no Jardim Paulista. Vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica. Olá, meu nome é Vanessa Aires, sou fundadora do Estúdio Vanessa Aires. É um salão de beleza completo. Eu sou cabeleireira, especialista em cortes e química. Temos também uma equipe de manicure altamente qualificada. Temos uma equipe de depiladora. Trabalhamos com produtos de alta tecnologia. E dentro do salão, nós temos também o Vanessa Aires Store, uma loja moderna. Trabalhamos desde um PP até um full size, também com lingerie. Tudo isso acontecendo tudo junto. O objetivo é otimizar o tempo das nossas clientes, o tempo das nossas amigas. Enquanto você está cuidando da unha, você pode estar fazendo uma escova, hidratação. Enquanto você está fazendo a transformação do cabelo, você pode estar comprando um look do dia na loja, um look casual, um look do trabalho, um look para festas, tudo em um só lugar. Nós estamos na Rua Camilo de Matos, 2125, Jardim Paulista. Dicas mulher, sempre a melhor dica. Trazer o bem-estar da natureza para sua casa ou empresa é mais fácil com a ajuda da Garden Brasil. Aqui você encontra profissionais e produtos que vão deixar o seu jardim do jeito que você sempre sonhou. Os prazeres da jardinagem são tantos quanto a extensa variedade de plantas e flores, que com um pouco de carinho e manutenção contínua, transformam qualquer pedaço de terra em um jardim encantado. A Garden Brasil ajuda você a escolher os melhores itens para compor esse espaço. Uma floricultura com um novo conceito em plantas, gramas, vasos e acessórios de todos os tipos. O Grupo Garden Brasil conta com 3 lojas, uma em Araraquara, outra em São Carlos e também a Pronta Flora Garden Center, em Cravinhos. Aqui você encontra equipamentos, acessórios e ferramentas para jardinagem. Anote essa dica! Garden Brasil em Araraquara. Tudo para o seu jardim. Venha fazer uma visita! Dicas mulher, sempre a melhor dica! Você já conhece o Tatu Bola? Um dos bares mais renomados do interior paulista, faz fama e não é por acaso. Já anota essa dica. Amanda, e quais são as sugestões de hoje de drinks maravilhosos aqui do Tatu Bola para o pessoal de casa? Gabi, hoje eu trago para vocês duas caipirinhas. Uma flor de lis, que sai super bem. Ela vai morango, lichia e rúcula. E nós temos a garota manhosa, que vai maracujá com lichia. São duas caipirinhas refrescantes. E para acompanhar, nós temos a nossa costela no bafo. É uma delícia para você que vem aqui à tarde para acompanhar seu drink. Você não pode perder, nós temos de terça a domingo música ao vivo, tá? É sertanejo, eclético e também aquele chopinho geladinho abaixo de zero. Você não pode perder. Tatu Bola, a melhor hora do dia no melhor lugar da cidade. Corre pra cá. Dicas mulher, sempre a melhor dica. O Odorico Bar faz sucesso entre pessoas que procuram um ambiente descontraído. Opções em gastronomia, bebidas e diversão para Ribeirão Preto e região. O Odorico Bar oferece as melhores opções em cervejas, drinks diferenciados e as porções são deliciosas. No cardápio tem novidades, parmegiana de frango, de contrafilé e vegetariano.
e continua a promoção de pizza toda quinta-feira por apenas R$ 30. A casa tem um ambiente interno e externo com playground. Música ao vivo toda quinta, sexta e sábado, para você curtir com seus amigos e família. No Odorico Bar, você pode fazer seu evento, como aniversários, casamentos, confraternizações e eventos corporativos. Então anote essa dica! Traga sua família e amigos para o Odorico Bar, que fica no coração da City Ribeirão. Vem pra cá! Dicas mulher, sempre a melhor dica! Janeiro é o mês de você aproveitar o aniversário da RBL Cabeceiras e Planejados. Afinal, são 8 anos oferecendo a você os melhores produtos para sua casa. Comece o ano com o pé direito e com as mais lindas cabeceiras para montar o quarto dos seus sonhos. Aqui na RBL você pode. Sabe por quê? Porque a RBL é fabricante e consegue oferecer a você preço justo, qualidade, entrega rápida e condições de pagamento facilitadas. Aqui você também pode fazer seu orçamento em móveis planejados. A RBL trabalha com os melhores produtos e faz um projeto personalizado e sob medida. A RBL conta com 2 lojas em Ribeirão Preto, na Rua Saldanha Marinho e aqui, na Avenida Costabile Romano, bem próximo ao novo shopping. Acesse as redes sociais. RBL, qualidade e preço justo. Vem pra cá. Dicas mulher, sempre a melhor dica. A Casa Milano Interiores traz facilidade e modernidade do fascinante mercado de móveis. Então, vem comigo. Para você iniciar o ano de casa nova, essa é a dica. Conjunto Cássia, 4 cadeiras, todo em madeira maciça, por apenas R$ 12.209. Sofá Venici, mole ensacada, retrátil, reclinável no linho, possui porta-copos embutido. Vários tamanhos a partir de R$ 12.209. E você que comprar esse conjunto, Sofá Venici, medida 2,8 mais conjunto Cássia, tem mais desconto, sai apenas R$ 12.399,90. Mesa era de 1,80 por 90, modelo sofisticado por apenas R$ 12.219. Conjunto Paris, medida 1,80 por 90, todo em madeira maciça, R$ 12.497. Tudo à pronta entrega. Tudo o que você procura para deixar a sua casa mais linda, confortável e aconchegante, você encontra aqui na Casa Milano Interiores. Vem pra cá. Dicas mulher, sempre a melhor dica. Pra você que, assim como eu, é apaixonado por hambúrguer de qualidade, precisa conhecer a Bom Beef Burgers, que acaba de inaugurar aqui no Jardim Botânico, em Ribeirão Preto. A receita do hambúrguer é um blend de carnes especiais, uma receita da casa super maravilhosa. E olha só, acompanhamentos deliciosos e também aqueles molhos que você vai adorar. Venha hoje mesmo conhecer a Bom Beef Burgers. Vem pra cá você também. Dicas mulher, sempre a melhor dica. Estamos de volta ao Empório das Essências, a loja mais perfumada de Ribeirão Preto e de toda a região. Bom, e o ano que começou, hein? Você já tá preparada para ganhar aquela renda extra, para trabalhar em casa, fazer os seus próprios produtos? A dica de hoje é essa, confira! Então aproveite os cursos aqui do Empório das Essências, que começam a partir do dia 10 de janeiro. Curso de vela e curso também de sabonete. R$ 20 a cada 2 horas e você ganha a apostila e também certificado. Então corre pro Empório das Essências. São 3 lojas em Ribeirão Preto. Visconde de Inhaúma aqui no centro. Tem também a loja na Presidente Vargas e na Senador César Vergueiro. Corre pra cá, vem! Olá pessoal, tudo bem? Você que tem mobilidade, raízes residuais e infecções na boca, muito cuidado. Porque às vezes o paciente acha que essas infecções vão ficar localizadas somente na boca. E não é verdade, pessoal. Essas infecções entram na circulação e podem hospedar qualquer parte do seu corpo, como fígado, rim, etc. Dicas mulher, vem com carinho, tem de tudo um pouquinho pra você. As melhores dicas do comércio, pode estar aí bem perto, tudo que
que você precisa é de uma boa dica. Dicas Mulher tem dicas para o seu cãozinho, dicas para a sua casa, dicas para a gestante. A melhor dica para a sua maquiagem, sua roupa, dicas para um bom restaurante. Dicas Mulher, sempre a melhor dica. Dicas Mulher, o guia de compras da mulher inteligente. Dicas Mulher.